Pra mostrar pra ele, porque não é normal. Nossa senhora, agora chegou aqui, seu porco nojento. Não é eu não, mané. Oi, Rico, rindo. Tô começando a duvidar que o Raquel é um holograma, hein? Tá lá. Tu tá fumando aí por quê? Pra amanhã você vê tudo, Maicon. O que, que você tá fazendo? Pois é, que eu só senti o cheiro depois. Não, mas tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. Soltou um por cima, mas não tava em cima. Tava aqui embaixo. Todo mundo comeu a mesma coisa que eu, com meu cara de costela. Sabe qual filme que eu quero assistir? Não é só eu. Meu Deus do céu, eu tô me sentindo... Maicon, quer te contar uma coisa, vai lá sentar com ele. Conversa com o Rebest, que ele tem muitas coisas pra conversar. Aquele vídeo. Lá vem, meu Deus, ele vem entrando dentro do colchão. Isso é bom porque o Guilherme sempre... Deixa o menino, o homem bebê, deixa o homem bebê. Ai, agora atura aí o homem bebê. Tá indo descobrir o mistério desse Quem foi que enfiou aquele Google lá em cima do Luz? Olha lá agora. Cara, sai daí, Guilherme, sai daí. Apaga a luz aí. Não, sai daí, Guilherme. Aqui, ó. Oi. Minha nota. Não desce, Júlia. Sai, Júlia, sai daí, que o Luciano tá aí. Sai daí. Não. Apaga a sua luz aí, merda. Aqui, tá brilhando escuro. Eu gostei. Nossa, você deixou uma semana. Apaga a luz. Meu Deus. Aqui, ó. Olha lá, ó, tá brilhando escuro, ó. Ó. Oh. Agora liga a TV.